Olá, mais uma vez nós estamos entrando na tua casa com o programa Palavra de Fé, uma palavra para o teu dia a dia. Eu quero hoje fazer uma reflexão de uma palavra que está em Hebreus capítulo 12, versículo 14 a 15. Assim diz a palavra de Deus: esforcem-se para viver em paz com todos e para serem santos. Sem santidade, ninguém verá o Senhor. Cuide que ninguém se exclua da graça de Deus, que nenhuma raiz de amargura brote e cause perturbação, contaminando muitos. A palavra de hoje é sobre raiz de amargura. Quem, porventura, já não ficou amargurado, não se sentiu abandonado, rejeitado, ofendido, traído por alguma situação, por alguma pessoa? Às vezes foi uma palavra maldita, mal colocada, às vezes uma expressão corporal, às vezes um tom de voz. Então, acontece no nosso dia a dia muitas e muitas situações que nos provocam e que nos tiram fora da casinha. Então hoje eu quero compartilhar com vocês e fazer essa reflexão sobre essa passagem. A primeira coisa que eu tenho que entender é que existem dias maus e algumas vezes algumas pessoas vão errar comigo, assim como eu erro também com essas pessoas. Só que os meus erros podem provocar nessas pessoas, assim como provocam também em mim, raiz de amargura. Que é essa raiz de amargura? Quando o povo hebreu ele saiu do Egito e foi para o deserto, para atravessar o deserto em busca da terra prometida, ele encontrou muitas ervas amargas, ervas daninhas, ervas venenosas. E essas ervas, se ingeridas indevidamente, poderiam produzir um mal-estar. Algumas delas poderiam até matar. Então, quando essa pessoa que escreveu aqui o livro de Hebreus está falando sobre que a gente tem que evitar a raiz de amargura, está falando dessa raiz venenosa, dessa erva venenosa que poderia produzir um mal. O que é amargura? O que é mágoa? Mágoa é má água podre, má água empoçada, ou seja, é um acúmulo de emoções ruins que pode, na verdade, nos apodrecer, que pode, na verdade, nos adoecer. Então, nós não podemos esquecer que somos seres humanos, automaticamente vamos falhar, vamos errar. A grande questão não é se vamos falhar. A grande questão é quando falharmos, como nós vamos agir, como nós vamos reagir perante essa situação. Muitas vezes nós estamos trabalhando e lutando com situações complexas que só nós sabemos. É como o rei Davi, ele antes de ser rei, antes até de matar o gigante Golias, ele protegia o rebanho do seu pai, o rebanho de ovelhas, de ursos, de leões. Então ele matou o leão e matou o urso. Então tem lutas que ninguém sabe, ninguém vê e que só nós sabemos. E essas lutas, elas estão nos preparando, nos capacitando para lutas maiores, ou seja, para derrubar o gigante. Então o que eu quero falar para vocês hoje? Que independentemente do que vier acontecer ou do que está acontecendo, nós temos duas reações possíveis diante de um momento de crise, num momento de dificuldade, num momento difícil. A primeira reação é olhar para a situação e a dor que ela provoca trazer sofrimento, ou seja, eu vou ficar preso a esse sentimento de sofrimento. Ou então eu vou levantar a cabeça, eu vou tomar postura, tomar uma atitude e vou buscar os recursos que essa dor está me proporcionando. Ou seja, eu vou crescer, eu vou amadurecer.
Então, quando nós estivermos diante de uma crise, diante de uma situação difícil, complicada, sempre eu vou ter essas duas opções. Ou eu fico preso ao sofrimento, ou seja, à dor, ou eu vou procurar buscar os recursos que essa dor está me ensinando. Ou seja, essa dor, essa provação, ela não é para minha destruição, ela é para minha promoção. Uma coisa interessante aqui no livro de Hebreus. No capítulo 11, ele fala sobre os heróis da fé. No capítulo 12, logo no início, ele está falando de uma corrida, de uma maratona. Ou seja, a nossa vida cristã, ela é comparada com uma maratona. Então, nós temos que nos desvencilhar de todo peso. E era uma coisa comum, e até hoje, os atletas colocaram nas suas pernas pesos. Para quê? Para quando ele se livrasse dos pesos, ele poderia correr melhor, poderia correr mais rápido, ele poderia correr com muito mais capacidade, ou seja, ele alcançar os seus alvos, seus objetivos. Eu entendo que às vezes o pecado, às vezes o sofrimento, às vezes a dor, ela faz com que nós venhamos a ficar presos nessa dor, olhando para o passado. E quando nós olhamos para o passado, nós não avançamos para o futuro, não alcançamos as metas e objetivos traçados e, o pior de tudo, não vivemos o presente. E o presente é o maior dom que nós temos. Então, se nós queremos alcançar essa cidadania celestial, que é o que agora esse autor está falando, ou seja, há um lugar para nós reservado por Deus para que nós possamos morar eternamente, precisamos ter algumas características. E dentro dessas características, ele está dizendo que nós não podemos estar presos ao passado, preso à raiz de amargura, preso ao veneno dessa planta. Sabe que uma erva daninha, ela começa quando um passarinho vai numa árvore e lá deposita suas fezes. E dentro das suas fezes tem uma raiz que nós chamamos de erva daninha. E essa erva daninha, ela começa a crescer, ela começa a se enroscar no caule da árvore até começar a danificar. Em alguns casos, pode até matar a árvore. Então, essa erva daninha, depois de enroscado no caule dessa árvore, ela começa também a produzir os seus próprios frutos. Primeiro, ela atrapalha, ela impede, até mata os frutos da árvore ao qual ela está associada, e depois essa erva daninha começa a produzir frutos, aos quais os passarinhos vêm e comem os seus frutos e novamente vão levar a semente para outras árvores. Então, o que eu aprendo? Que precisamos ser agente de cura e não agente de doença. Uma pessoa que ela está doente, uma pessoa que está ferida, ela automaticamente vai ferir, automaticamente vai adoecer outras pessoas. Uma pessoa orgulhosa, ela tem o orgulho é o tamanho da ferida que foi feito nela. Então, automaticamente, ela vai tentar se defender. E como é que ela se defende? Agredindo outras pessoas. Ela tenta formar um muro de proteção, só que esse muro de proteção acaba servindo como um muro que vai afastar de outras pessoas. É um muro que afasta essas pessoas de terem amigos verdadeiros, de terem relacionamentos realmente interessantes, importantes para ela. Automaticamente ela se sente mais só, abandonada, e ela automaticamente acaba ferindo outras pessoas. Então, essa erva daninha, que ela começou com uma pequena raiz, ela foi crescendo e ela foi matando aos poucos a árvore. Essa erva daninha, ela é comparada como uma raiz de amargura. Se nós não compreendermos que ela pode ser fatal, ou seja, pode nos matar, nós podemos perder a nossa paz. E perdendo a nossa paz, automaticamente nós perdemos a santificação. E eu quero reforçar aqui o que a palavra de Deus nos diz. Esforce-se para viver em paz com todos. Ou seja,
Isso é uma ordem, não é apenas uma hipótese. Nós temos que viver em paz com todos. E para viver em paz com todos, nós precisamos fazer algum esforço. Então, primeiramente, eu preciso ter paz com Deus. Se eu não tenho paz com Deus, eu não vou conseguir ter paz comigo mesmo. E não tendo paz comigo mesmo, eu não posso ter paz com os outros. Então, eu começo pela origem de tudo. Eu me aproximo de Deus, e Deus, Ele é paz, é Jeová Shalom, Deus de paz. A paz de Deus, que excede a toda a compreensão humana, ela entra dentro de mim, ela faz morada dentro de mim, e eu começo a ter paz, e automaticamente eu tenho paz suficiente para mim, e paz suficiente para poder me relacionar com as outras pessoas. E ele vai adiante. E para serem santos, sem santidade ninguém verá o Senhor. Então, uma coisa interessante, a paz, ela é o resultado, né, então, de como nós oramos, como nós pensamos e como nós vivemos. Em Filipenses 4, 6 a 9, nos fala disso. A paz é uma consequência natural da forma correta de nós orarmos, da forma correta de nós pensarmos e da forma correta de nós vivermos. Ou seja, quanto mais eu oro a Deus, mais próximo estou dEle. Eu começo a ter os pensamentos do Senhor nos meus pensamentos. E uma coisa interessante, porque tudo que eu penso se transforma em ação. A ação repetida se transforma em hábito. O hábito repetido desenvolve o meu caráter. E o meu caráter formado, ele vai destinar um propósito, um destino para a minha vida. Então, automaticamente, a minha vida, ela é fruto, primeiro, de tudo que eu penso. E esse meu pensamento vai gerar ações. Essas ações formam hábitos. Esses hábitos, eles vão moldar meu caráter, que vão desenvolver e vão ter como consequência um destino. Então, se eu quero ter paz com as pessoas, eu tenho que estar mais próximo de Deus. Quanto mais próximo de Deus, mais paz eu tenho. Quanto mais próximo de Deus, mais amor eu tenho. Por quê? Porque Deus é amor. Ou seja, quanto mais perto de Deus eu estou, mas eu vou amar, porque o Espírito de Deus, ou Deus próprio, é amor. O que é paz? Paz não é ausência de guerra, mas paz, ela é uma harmonia interior com Deus e com as outras pessoas. Eu compreendo, eu entendo que a verdadeira paz começa com um relacionamento íntimo com Jesus Cristo. A paz também, ela é um fruto do Espírito. Quanto mais próximo eu estou do Senhor, mais paz é gerado dentro de mim. No Antigo Testamento, a palavra paz, ou seja, shalom, ela quer dizer estar completo, estar bem em todos os sentidos, ser próspero e ter uma vida feliz, uma vida plena. Então, nós precisamos decidir. A cada dia que você se acordar, decida viver uma vida cheia de paz. Decida viver uma vida cheia de felicidade. Quando nós pecamos, quando nós permitimos que a raiz de amargura entre, brote no meu coração, a primeira coisa que eu perco é a graça de Deus. E a graça de Deus, ela é muito importante. Por quê? Porque a palavra graça significa favor não merecido. Ou seja, tudo de que tem de bom, todas as bênçãos de Deus para a minha vida, ela é desenvolvida através da sua graça. E algo interessante, porque quando eu perco a graça, eu perco as bênçãos de Deus. E a principal bênção que eu não posso perder é a minha salvação. Pastor, o senhor está dizendo que se porventura eu deixo então a minha vida entrar a raiz de amargura, eu posso perder a salvação? É isso que estou dizendo. A palavra salvação vem do grego soter, que significa cura. Cura do corpo, cura da alma e cura do espírito. Quando eu permito que raiz de amargura entre no meu coração, uma das principais coisas que eu vou perder é a salvação.
é a possibilidade da salvação em Cristo Jesus. Então, queridos, nós precisamos hoje repensar sobre nossas vidas. Nós precisamos hoje repensar sobre o que, que nós estamos deixando entrar dentro de nós e tomar raiz. Se eu estou deixando que a raiz de amargura, raiva, ressentimento, mágoa entre no meu coração, além de eu adoecer, eu também vou adoecer os outros, porque a raiz de amargura ela é transmissível. Ou seja, se eu estou amargurado, automaticamente eu vou influenciar outras pessoas para ficarem também amarguradas, ficarem também ressentidas, ficarem também cheia de raiz de amargura. Então, eu sou um agente de doença, não um agente de cura. E não foi para isso que Deus nos fez. Deus nos fez para sermos agentes de cura. Uma coisa interessante é que quanto mais conhecimento eu tenho, menos frustração eu terei. Mas como, pastor, funciona essa situação? Muito simples. Pega o teu pai. Talvez o teu pai, ele nunca foi abraçado pelo teu avô. Talvez a forma rude que ele tenha não é porque ele não te ame, é porque ele não sabe expressar o amor. Então, quando você conhece a pessoa, conhece a história da pessoa, em vez de você culpá-la, em vez de você xingá-la, em vez de você bater boca com ela, você vai tomar uma outra decisão de entendê-la, compreendê-la e amá-la. Isso faz toda a diferença. Quem sabe você está pedindo um abraço, pedindo uma palavra de afirmação dele ou dela, da tua mãe, e quem sabe ele ou ela não consegue expressar. Comece por você. Faça você essa ponte que vai ligar ao teu pai, à tua mãe, ou à tua esposa, ao teu esposo, e comece a conhecer melhor a história da vida dessa pessoa, e que você possa ser agente de cura para a tua vida, mas também para a vida dos outros. Uma coisa interessante é que as pessoas que têm raiz de amargura, elas são geralmente pessimistas, desconfiadas, azedas, contaminadoras, ou seja, elas são tóxicas, sempre culpam os outros pelos seus erros. Então não seja essa pessoa, pelo contrário, seja uma pessoa do bem, uma pessoa feliz, uma pessoa alegre, uma pessoa cheia de amor, uma pessoa que está sempre pronta para ajudar. Uma coisa interessante que eu aprendi é que às vezes é melhor abrir mão da nossa razão. Ou seja, é melhor ter paz em casa do que ter a razão. Um grande homem de Deus, escritor de vários livros, inclusive de Bíblia, um dia ele testemunhou que quando ele entrava numa discussão com a sua esposa, ele sempre ganhava, sempre vencia. Por quê? Porque ele tinha uma melhor oratória, ele tinha muita sabedoria, tinha muita prudência, e ele conseguia convencer que a sua esposa estava errada. Só que no final das contas, ele estava perdendo a sua esposa. E o Espírito Santo mostrou e provou para ele o quanto ele estava errado. Sabe o que ele fez? Ele começou a partir de então deixar que a esposa vencesse as discussões. Ele preferia ter paz em casa do que razão. Ele preferia ter paz em casa do que vencer a discussão. Nós podemos fazer o mesmo. Ou seja, é melhor ter paz do que ter razão. É melhor ter paz que vencer a discussão. É melhor ter paz que deixar que a raiz de amargura tome conta dos meus pensamentos e sentimentos. Como é que a raiz de amargura, então, ela brota? Muito simples, através de uma provocação, através de uma discórdia, através de uma brincadeira de mau gosto, uma palavra de maldita, através de um tom de voz alterado, uma expressão que ofenda drasticamente outra pessoa. E ela começa primeiramente, num primeiro nível, ela vai pessoal, ou seja, só eu sei que eu me magoei, só eu sei que me ofendi. A raiz ainda ela é pequena,
e ela facilmente pode ser retirada. Mas se porventura eu alimentar e nutrir essa raiz com ódio, com raiva, com sentimento de vingança, sabe o que vai acontecer? Ela vai partir para um segundo nível. Esse segundo nível não é mais o pessoal, não é mais o particular. Esse nível agora é o público, ou seja, vai ser revelado a minha mágoa através das minhas palavras, através das minhas expressões, através dos meus sentimentos. Mas, pastor, eu não quero que essa mágoa, porque eu fiquei magoado com uma palavra, eu fiquei magoado com uma atitude, como eu faço para destruir essa raiz de amargura? Uma boa pergunta. Toda raiz, ela é destruída pelo sol. Ou seja, você vai ter que revelar para Deus, que é o sol da justiça, as tuas mágoas, as tuas ofensas, aquela pessoa que te feriu. Você vai ter que deixar a vingança de lado e colocar diante de Deus, porque Ele é o teu vingador. O Senhor, Ele é a nossa vingança. A nossa vingança não pertence a nós, pertence a Deus. Então, você coloca tudo para Deus através da oração. Você abre o teu coração e coloca para Ele tudo aquilo que está pegando, tudo aquilo que você está sentindo. Automaticamente, Deus começa a curar, ou seja, queimar aquela raiz até destruir por completo. Mas, pastor, e se porventura já foi exposta? E se porventura as pessoas já estão vendo, já tem consequência das minhas palavras? Além de você colocar para Deus, você precisa perdoar. Mas, pastor, eu não sinto em perdoar. Perdão não é sentimento, ele até possui sentimento. Perdão é mandamento. Eu tenho que tomar uma consciência que eu preciso obedecer a Deus e perdoar. E perdão é um processo, começa com a minha disposição em obedecer. Eu tenho que entender que o perdão é o remédio divino para o erro humano. Não há outra forma de eu ser livre se eu não perdoar. Porque se eu não perdoar, sabe o que, que acontece? No tempo do Império Romano, aquele que matava uma pessoa, ele tinha várias penas, punições. Uma das punições, ele levava atrás do seu corpo, carregando o morto. Com o tempo, os insetos, os vermes, começavam a comer o morto, cheirava mal e depois ele próprio também era comido vivo pelos vermes. E a Bíblia diz que se nós não perdoamos, nós somos entregues a verdugos, demônios, especialistas para nos torturar, para nos perturbar. Então nós precisamos ficar livres. Quando eu decido perdoar, quando eu decido pedir perdão, eu fico livre do corpo dessa morte, eu fico livre da consequência que é a morte. Por isso eu preciso perdoar, não tenho outro remédio. Talvez você esteja se perguntando: mas, pastor, o senhor não sabe o que essa pessoa aprontou para mim. O senhor não sabe a tristeza que eu tenho dentro de mim. Deus pode e Deus quer tratar e curar, para que através de você, você se transforme num agente de cura. Onde você estiver, as pessoas serão curadas. As pessoas irão te procurar, porque verão em você uma alegria, uma paz, um amor diferente da normalidade, porque é uma paz, um amor, uma alegria que vem do Senhor, pois é um dom de Deus. Eu quero orar por você nesse momento e te abençoar. Pai amado e Pai querido, eu coloco agora, Pai, essa pessoa que está me ouvindo. Cura as feridas da alma, Senhor. Cura também as feridas físicas, as doenças físicas, as doenças espirituais, mas estou colocando nesse momento e principalmente a cura da alma. Talvez essa pessoa ela não consiga perdoar, talvez lá no fundo ela não queira perdoar, mas o perdão é o remédio divino para o erro humano.
Por isso, Senhor, nesse momento agora, querido e doce Espírito Santo de Deus, convença ela do pecado, da justiça e do juízo e liberta ela dessa prisão. É o que eu te peço e desde já agradeço em o nome de Jesus. Que Deus te abençoe, fica com Deus em nome de Jesus. Amém e amém.